Hoje, direto aqui da Mesoclínica, o meu papo é com o Dr. Márcio Wagner, que é cirurgião dentista e é um fã incondicional do uso do ozônio. O ozônio que ele veio para resolver muitas coisas, não é? Nas nossas vidas, não é, doutor? Com certeza, Carmen. Então, assim, quando nós falamos a questão toda do ozônio, o ozônio, por incrível que pareça, ele é uma terapêutica já muito antiga. Ele já é utilizado desde meados do século XIX, foi amplamente utilizado na Primeira Guerra Mundial, caiu um pouco no esquecimento graças ao advento dos antibióticos, só que agora, voltando essa era assim do natural, de utilizar coisas mais com menos efeitos adversos, o ozônio recuperou o destaque dele. Então vamos lá, vamos tentar ver assim, o que, que é o ozônio. O ozônio, molecularmente falando, ele é o primo do oxigênio. Por que, que nós estamos aqui conversando, rindo, debatendo? Porque nosso organismo produz energia. Então o oxigênio é o nosso combustível de todas as células. Então entra, produz energia, nós estamos aqui. Sempre quando se produz energia, nós temos um resquício que é um lixo, que nós chamamos de radical livre. Esse radical livre é aquele que é responsável pelo envelhecimento precoce, pela mutação das células, pelo aparecimento de cânceres e outras predisposições a doenças que nós temos. Então, assim, o que, que é o ozônio? Falando de uma maneira bem simples, o ozônio é como se fosse uma gasolina aditivada. O oxigênio é a gasolina comum e o ozônio é a gasolina aditivada. Além dele prover energia para as nossas células, ele limpa também o nosso organismo. Nosso organismo produz radicais livres. Esse radical nós não conseguimos eliminar, por isso o envelhecimento, claro. Por isso as doenças. O que, que o ozônio faz? Ele se liga ao radical livre e daí com isso a gente consegue eliminar essa molécula ruim. Quando falamos na ozonioterapia, ela acaba sendo um coringa. Ela pode ser utilizada na medicina, ela pode ser utilizada na odontologia, ela pode ser utilizada na estética. Vamos falar um pouquinho de cada utilidade. Tá. Quando nós falamos na medicina. Então, o ozônio, ele recicla o nosso organismo. Então, com isso, aumenta o nosso sistema imunológico. Nós ficamos mais fortes para combater infecções e doenças e mais resistentes a doenças. Uma perguntinha, doutor. Tu nos falaste que ele deixa o organismo mais resistente, não é? A pessoa que está doente, por exemplo, aquela pessoa que tem HIV, certo, que ela tem assim, um organismo completamente debilitado, ela pode fazer a aplicação de ozônio para se fortalecer? Pode, sem nenhum problema. Então, assim, o ozônio, ele não é para nenhuma doença específica. Sim, ele vai fortalecer o teu organismo. Exatamente. Então, às vezes, algumas pessoas me perguntam assim, ah, então eu posso parar de tomar meus remédios e fazer apenas o ozônio? Não, não pode. A gente nunca deve abandonar a nossa terapêutica tradicional. Tá. Se a pessoa tem um problema de câncer, que precisa fazer quimio, rádio, vai fazer a quimio, vai fazer a rádio. Faz o ozônio para ficar forte, para enfrentar a situação. Exatamente, exatamente. Tu imagina o teu corpo doente como se fosse um carro velho e a doença... Desculpa, a doença como se fosse uma estrada esburacada e o teu corpo, um carro velho. Na estrada esburacada, o teu corpo vai se deteriorar ainda mais. Claro. Então, o que, que o ozônio faz? Falando de uma maneira assim, uma analogia. O teu carro vai continuar velho, só que ao invés de tu andar numa estrada esburacada, tu vai andar numa estrada asfaltada. Isso é incrível, não é? Então, eu vi também já... Desculpa te interromper. Não, desculpa. Eu vi casos também já de crianças autistas ou com outros problemas, também fazerem uso do ozônio. Isso beneficia em que sentido? Então tá, então vamos lá. Então, nós falamos que o ozônio ele melhora o sistema imunológico. Então a pessoa que está doente, tem uma gripe, tem um problema de câncer, tem um problema de HIV, isso melhora a resposta imunológica. Perfeito. Tá?
Quando nós falamos em algumas doenças que nem algum déficit, alguma paralisia cerebral, problemas relacionados ao autismo, que nós sabemos que está ligado ao nosso cérebro. O cérebro é o órgão que mais consome oxigênio no organismo. E ele é o órgão mais sensível à falta dele. Então, assim, o neurônio, ele é uma célula muito especial, porém ela é muito sensível. Então, se tem uma falta de oxigênio, ela morre e ela não se regenera. Então, por exemplo, estamos aqui conversando. O comando para eu levantar o meu braço, ele é dado por um grupo de neurônios. Sim. Houve uma lesão cerebral, aquela ponte, aquela interligação se rompeu. Eu não tenho mais esse comando. Uma das possíveis explicações da ozonioterapia. No momento que nós estamos suplementando a oxigenação do cérebro, essa ponte perdida, ela está perdida. Só que o que, que ela vai fazer? Ela vai estimular um desvio. Já que eu não posso mais seguir por essa avenida, então eu vou estimular o organismo a criar um atalho por outras ruas, por outras pontes. Para quê? Para que eu volte a ter o meu movimento. Nós sabemos que a terapêutica, ela tem limitações. Ela melhora o autismo? Melhora. Ela cura? Ela não cura. Ela melhora uma lesão cerebral? Melhora. Ela cura? Ela não cura. Então, se isso sempre é muito importante a gente ressaltar. Só que nós observamos que todos os pacientes que fazem uso dessa terapêutica, eles apresentam, sim, uma enorme melhora em todo o aspecto físico, emocional e psicológico, tanto do paciente quanto da família que cuida desse paciente. E então seria assim, falando muito de uma forma bem simples, seria como se a pessoa que está gripada, que toma vitamina C para se sentir mais forte para reagir. Exatamente. E a gente pode tomar ozônio sem ter nenhuma doença e fazendo aplicações de ozônio justamente para fortalecer o sistema imunológico? Pode, simplesmente. E que formas que existem da gente fazer um uso do ozônio? Quando nós falamos em ozônio sistemicamente, né, que é o ozônio para utilizado nessas situações, né, que é de uso exclusivo da área medicinal, existem três vias básicas. A via retal, então a gente, através de uma sondinha fina, injeta o gás. A mucosa intestinal é altamente permeável, então ela absorve esse gás, cai na corrente circulatória e é distribuído para todo o organismo. Ou pode ser feito também através da autoemoterapia. O que, que é autoemoterapia? Faz coleta de sangue do paciente mesmo. Esse sangue coletado, a gente ozoniza ele, então turbina esse sangue. E daí injeta de novo. Reinjeta novamente o sangue na pessoa. E no caso assim, ó, eu sei que a clínica aqui, todas as águas que saem das torneiras são ozonizadas. Isso também aumenta a imunidade, a gente fazendo uso dessa água ozonizada. Qual é a vantagem que tem? A vantagem, então, assim. Então, o que que acontece? Por mais que a nossa água seja tratada, ela não é livre de vírus, ela não é livre de bactérias. Então, por exemplo, na situação aqui da clínica, nós temos uma caixa d'água e nós temos um ozonizador que ozoniza toda essa água. Qual é a função desse ozonizador? Matar os vírus e matar as bactérias da água. Essa água que está saindo da nossa torneira vai melhorar o nosso sistema imunológico? Não. Mas ela é uma água limpa, livre. Sim, ela é livre de impurezas. Exatamente. Onde tu não corre o risco de uma infecção intestinal por contaminação da água. E relacionando, fazendo já uma relação do assunto da água, a hidrozonioterapia que vocês fazem aqui também na mesoclínica, qual é a função que ela tem daí? Bom, quando nós falamos da hidrozonioterapia, então, ela é um banho de imersão numa banheira, onde a pessoa tem a descarga do ozônio sobre o organismo. Tá? A nossa pele, nós sabemos que ela é toda revestida por uma camada de células mortas. Então, no primeiro contato com a hidrozonioterapia,
O ozônio vai remover toda essa camada de células mortas, tá? Vai deixar a nossa pele mais permeável. O ozônio vai penetrar no tecido, vai ativar a microcirculação cutânea e vai estimular uma pele renovada. Tá, mas e esse efeito eu vou ter também se eu lavar as mãos com uma água que torneira serva de ozônio? Depende daí sempre da concentração de ozônio que tem na água. Então essa é a diferença. Exatamente. Então, por exemplo, assim, a questão da caixa d'água aqui, que tu falou assim que nós temos aqui as nossas torneiras com água ozonizada. Sim, não é o mesmo benefício que eu vou ter se eu fizer a hidrozonoterapia. Exatamente. Então, essa nossa torneira, ela é uma água limpa, pra gente poder lavar as mãos, pra gente poder tomar tranquilamente. Quando nós fazemos a hidrozonoterapia, ele é um gerador de ozônio mais potente, que gera ozônio numa concentração maior, que vai ter efeitos sistêmicos. Outra forma de utilizar o ozônio, então, é através da ingestão de água ozonizada. Daí, para fabricação de água ozonizada, nós utilizamos daí um gerador específico, que é um gerador medicinal, que produz ozônio em altíssimas concentrações. Daí sim, daí nós temos uma água 100% pura e ozonizada. Qual é a vantagem de ingerir uma água ozonizada, por exemplo? Na questão odontológica, ajuda a remover bactérias, ajuda a cicatrizar feridas. Na área medicinal, pessoas que têm problema de gastrite, ajuda a acalmar todo o gastro. E dá para tomar a mesma quantidade que tu toma de água normal? Dá para tomar. A única diferença é que, assim, o que que acontece? A água ozonizada, ela é muito volátil. Então, ela perde o efeito muito rápido, né? Então, quando a gente trabalha com alguns pacientes aqui que requerem o uso dela, o que que nós fazemos? Nós preparamos a água ozonizada, congelamos em bloquinhos, então fazemos gelo ozonizado, damos para os pacientes. E em casa, daí sim, descongela o gelo e toma direto. E toma direto daí. Pra quê? Pra ter os benefícios da ozonoterapia, né? Então, essa água ozonizada, eu tô interrompendo ele direto, sim, mas é porque eu tenho certeza que minhas dúvidas são as mesmas das pessoas. Essa água ozonizada, ela teria o mesmo efeito, por exemplo, se eu tomar água ozonizada todos os dias, ela tem o mesmo efeito daquela injeção de ozônio? Não. São efeitos diferentes, né? Então, o ozônio, existem três formas físicas. Tá. Gás, água e óleo. Tá. Tá? Onde nós temos a maior concentração de ozônio? No gás. Certo? Então, esse que é injetado. Exatamente. Tá. Ou através da autoemoterapia ou através da via retal. Esse nós vamos ter os maiores efeitos sistêmicos, tá? Quando nós trabalhamos com água ozonizada, nós temos um efeito tópico local. Então, eu estou lavando uma cavidade. A questão, por exemplo, de um pé diabético. A pessoa coloca o pé numa banheira específica que vai ozonizar aquela água e ajuda a melhorar a oxigenação. Inclusive, já se sabe que pessoas que têm indicação de amputação de membros, o risco de amputação cai em 80% depois que faz o uso da hidrozonoterapia. Então nós falamos gás, alta concentração, uso sistêmico. Água, concentração mediana. Então ação mais tópica local. Mas sempre a gente tem algum benefício. Sempre tem algum benefício. Tudo é assim, ó. Existe alguma técnica melhor? Não. Existe uma técnica bem indicada. Claro. Se eu quero um benefício sistêmico, eu vou utilizar uma via sistêmica, eu vou utilizar um gás. Se eu quero um objetivo mais local, mais tópico, eu vou utilizar uma água ou eu vou utilizar um óleo. Quando é que eu utilizo, por exemplo, o óleo? O óleo tem baixa concentração de ozônio, porém o óleo ele estimula a cicatrização e o reparo dos tecidos. Então eu tenho uma ferida aberta que não fecha. Faz a aplicação de óleo para ele proteger aquela área. Então, ele vai estimular o reparo do tecido e ele vai proteger contra
a contaminação bacteriana. E na odontologia, como é que é usado? Na odontologia, então vamos lá. A boca é o ambiente mais contaminado que temos no organismo. Ponto. O ambiente mais sujo que possa se imaginar é uma boca. Então nós temos infecções endodônticas, que é de canal, nós temos infecções periodontais, que são os problemas de gengiva. Então, quando nós falamos de ozonoterapia para odontologia, nós podemos utilizar gás, nós podemos utilizar água, nós podemos utilizar óleo. Por exemplo, um exemplo de doença gengival, chamada de periodontite, e os antigos chamam de piorreia. É uma doença que o dente vai ficando frouxo, se não tratado, o dente cai. Quando eu utilizo ozônio, gás em altas concentrações, ela é bactericida, ela mata tudo que tem bactéria, tudo que é sítio contaminado, elimina as bactérias daquele local. Depois eu utilizo gás em baixas concentrações, para quê? Para estimular o reparo do tecido. Então primeiro eu mato, depois eu estimulo o tecido. A água serve para lavar as feridas. E o óleo serve para proteger, criar uma camada protetora, para dar tempo do organismo cicatrizar sem aquela ferida infeccionar novamente. Então assim, Carmen, o ozônio, ele é um poderoso agente no tratamento da saúde em geral. Tendo-se os cuidados e as indicações corretas, ele faz maravilhas. O que sempre é importante ressaltar? Nós nunca devemos abandonar a terapêutica convencional. Claro. Então, falei, pessoa tem um câncer, químio e rádio. Mantenha a químio e mantenha a rádio. Faz um ozônio para aprimorar a resposta do organismo. A pessoa tem um problema de canal. Eu preciso fazer o tratamento de canal. Eu utilizo o ozônio para potencializar a resposta do organismo, para diminuir os riscos de tu ter um rosto inchado, de tu ter uma dor pós-operatória. Então, ele é uma terapêutica complementar que só tem a nos ajudar. Maravilhoso. Se ele é fã, eu fiquei fã agora, porque a gente fica encantada te vendo falar, Márcio, porque o Márcio, assim, ó, sempre que a gente vem aqui, a gente tem verdadeiras aulas com ele, tanto com ele quanto com o Dr. Tadeu. A gente sai muito esclarecido e muito esperançoso, não é? Porque a gente vê que tem saída para muitas coisas que a gente imaginava não ter. Tem saída, sim. Não é? Isso sem falar na parte estética, não é? Nos benefícios da parte estética que a gente pouco falou. Mas, então, fica aí todo esclarecimento do Dr. Márcio Wagner, que é cirurgião dentista aqui da Mesoclínica, que fica na Américo Vespúcio número 27, e que nos traz esse esclarecimento maravilhoso sobre a utilização do ozônio. Márcio, super obrigada. Eu que agradeço. Sou tua fã também. Semana que vem a gente volta.